Solução e a solução. Solução que está perguntando. Está esperando a ti. Aleluia.
Amém. Mas escuta. Uma pessoa pode falhar. Ou então, um problema. Forte é louco. É, causa alguma coisa. E louco ou como não é? E como chama aquilo? Então, onde é que vai o problema? Quando está operando um problema. E louco é impulso. Primeira coisa. Fuga daqui. Tem que ter calma. Quando ela está agita. O senhor está agitado. Na lumina, eu. Eu te digo. A sala que tu junta com ele. E ele faz todo aquele momento. Provérbio. Provérbio diz. Na chapitre 16, verso 18. Que sempre que reflete, se a canisaca, pessoa que reflete, lhe a matando, e perante os problemas, pessoa que julga, e ele sempre compra o mal. Se ela botou, coloca na sua cabeça. Só com um problema. Quando vê problemas, e é baiaco, tem que saber solucionar. A solução. O problema está pela raia com você. Porque o problema não anda sozinho. O problema é meu, que pode dar a solução. Se tu é força na calma, agora tem calma. Põe uma comuna coisa de solução. É para poder ver o que são usados. Motor é agitado. Pessoa que é agitada. Motor é na caniça que até leva o problema. Esta pessoa que nunca refletiu perante o problema. Eu me bagaiei tudo na precipitação. E sempre lhe leva na precipitação. Precipitação, será que? É de fazer o que é a precipitação. E a compactar problema de colher. É de aumentar problema em cima de colher. É lá pensar a pena. E uma coisa que é mal na vida. Coloca a correção de problema a criar um outro problema. E procurar resolver um problema e criar outro problema. Salomão será que não é problema de construção. E Salomão tira problema de construção. Você tem que é problema. É um problema. Um sábado e um todo. Deus falou que você vai construir. A PCIET. É nome de Deus. Pois ali de material. Do que material da construção. A construção. A PCIET. Nome de Deus. Deus esperava para que ele construísse. Deus está contrário a quem? Está contando o espírito que ele colocou dentro dele. Escuta bem, irmão. Afinal, ele diz: no tema e aborto, no coração de uma pessoa, é como um sinto, é algo a fundo. Olha essa inteligência. Pessoa que é inteligente. Aí ele me tem que me pouco. E ele sabe como já abre dentro do seu coração. Meu sou todo mundo muito sabe. E tudo que pode ver o homem pode fazer. Agir a boca da carne. E isso deu dentro dele. Não foi produzir. E o filho produzir. E dentro aqui. E a vida suíça. Passa a sortir. É para poder se sair. Até do lado da roupa chica. E meter novo vestido. A zona que carne. É isso. Vou poder. Aqui a sua solução na carne. Vou buscar a solução dentro. Mas que fala com o nosso meu papai. Alguém está ouvindo? Problema de Salomão. É o problema de Salomão. Olha a sua cama. E a vez de ter o tempo. Nem esse nele na sala, põe na sua, me louco lá na mulher. O que que você ia fazer para ter do que eu preciso? Reflexa a emoção como ele estava. E a primeira reflexão que ele chegou para cá é: a que não senta. E impedindo. A sua poçana. Está esquecendo. Teria arte de Deus do Salomão. E atrás de qualquer arte que ele puder fazer. E a tudo tem espírito. Há um espírito. Está como você arte. Quando tu estás a programar, uma pessoa inteligente, a sala que ele projeciou, e ele faz a impressão. É que nessa última impressão da sua sala. Será que são primeiro que estão a fazer esta coisa? Patrão da sala caia. Esta é a pessoa que fizeram primeiro. É melhor a cada um. O que é que ele lhes trouxe? Consequência que é louco da sua sala, será que é a qual é a consequência da coisa que estou a fazer? Salomão quer isso aqui. E Salomão não pensou nisso lá. O que manda aí? E seu coração. Abre seu lugar. Esse somente resolveu. Nem de como ele salvou. O que é que ele surgiu? Até você está ali surgindo. E foi pedindo ajuda. Mota, eu nunca tinha também. Pessoa que morreu nele. E é Salomão. É o Salomão. Mota, tu é classe. E a pessoa colocou as costas. Já me bati o templo. E ele construiu o templo. E é Salomão. É o Salomão. Melhor cantar. Mas óbvio. Olhar é curi. E a vez de ter ouvido. Na motoia pessimista. Essa pessoa que deu missão. Mas que dá uma peça com a visão. Quando dá visão. A peça com a peça. Eu prometi que vou dar a herança. E como herança é
vai demorar. Na macalisina aí. No seu pensamento. Ele vai tirar o filho de casa. O seu trabalhador para ser a sua conta. Amém. Zamba ele disse que Zamba ele tem. Deus pode fazer uma intenção. Ele traz. A riqueza. Ele traz a porta para. É para os filhos. Ele não pode gostar. O que você quer fazer? Ele não tem o problema. Ele vai trazer problema. Deus ajuda. Você ajuda. Uma mussala só um batamante. Esse trabalhador é de hoje. Eu sou capola por voar. Você está dividindo por ele. Zamba não tem aí cena. Deus falou na espera. Ele não pode negar o seu cérebro. Olha. Você podia lhe fazer a minha vida. Eu sou falar das pessoas. A porta cadê? Ele não nasce. Moacir. Mulher. Foi essa razão que eu mandava. Ele tanto fala mal. Problema em mim é que na pressão. Todo que é problema vem na pressão. Só com ele comete esse problema. Tu não sabe se consertar esse problema. Eu vou sair da vida. Ele vai cometer um erro. Pelo que eu vou ter na minha mente. Também vai conseguir descer com ele. Cala a louca Salomão que não sabe. Veja o que Salomão foi fazer. A preferência. Ele preferiu a quem não vai lhe sugerir pai ou pai. E buscando ajuda no outro. A sua posta não. Ele está esquecendo. Jesus é aí. O caminho é dele. Jesus é aí. Jesus é dele. Mas que cocote são os ali no pai na casa da tua mulher? E foi fazer entrando uma pessoa estranha. Lembre-me. Em que? Na contribuição, olha aí aqui na minha. Esta contribuição que vem com ele. E a mabaia. Ele das tábuas. E a mabaia morreu. Tem que saber. Não pode saber se eu nasci. Pessoa que te ajudou na vida. Aconteceu em mim, eu sabe essa coisa. É uma dívida que ele te fez entrar. Sem saber. É príncipe ou e nós verejamos isso aí. Só porque ele é ação de fé. E só quando verejamos isso. Ou tu lhe babuca ouro. E perguntamos essas coisas. Só por lá em algum mundo, é um grupo de indivíduos. E se nós já comemos, é um grupo de indivíduos. Também me para aí. E cada um levou a sua parte. Foi aí na bomba. Esse veio com dinheiro. Foi aí na bomba. Esse aqui também veio com dinheiro. Foi aí na ideia. Também veio com dinheiro. Foi aí na chimista. Aquele aí. Foi aí na peça em classe. Esse aqui deu classe. Prima minha, eu sou tu. Todos vós. Compartilhar é louco a parte lá. E repartilhar alguma coisa. Cada um. Até três está lá com uma. Essa é uma empresa é mesmo assim para o mundo. Eu sou tua tia louco. E todos vós colocar uma coisa. Eu estou aqui na casa. Em toda a dentro. E eu quero. Escuta. Só que eles abafaram o molisco é longo que se conta. Isso é desta forma maldito seja o homem. Se a previsão é uma camuana em você. Ele é precisado de saber todas as coisas. Mas como só será que você fica? E outra pessoa está por longe. A qualquer momento. Ele pode entrar no seu caminho. A conta na vida. Ele pode entrar na sua vida. Pode ali. Por quê? Muito ele está morrendo. Sala. Coisa que você quer fazer. Você na pessoa vai almoçar. Você precisa de ajuda. E o caminho. Escuta uma coisa. Na sala teve um lance de amamã. Ele fez uma libertação. Teve uma suave complicada. E aquela libertação complicada. E aí uma suave. Conhece aquela mulher. Pelo. Até hoje. Estava de tirar a cabelo a coisa agitada. Aquela mulher. Ficou mesmo assim. Acerca de uma agitação dela própria. Ele disse a Deus para não receber da morte. Vamos colocar lá. Somente aqui em conclusão. Aleluia. Amém. Ele não conseguiu estar aqui. O que ele fez aqui? Problema amor, você é sobre o problema mulher não nasceu. Tempo de limpeza do Salema. Quando a libertação está feita. O Espírito se manifestou. O Espírito manifestado. E o Nalá. Você quem? Eu sou irmão do Senhor. Oi, no caminho, não sou tua moça para comer. Mas te procura quem no corpo da mulher? Ah, minha corpo, minha nada, sou no caminho. Você está me dizendo só procura quem? Puta tabu! Pergunta a ele. Uma mulher de para o que para ela. E o dinheiro do casamento vem de onde? Loucura, não me na tia que não vou morar lá. Como eu também contribuí meu dinheiro. Mas como a moça que abençoou? E era mulher, já é mulher. Não foi a corpo da tia? E ia ser não pode nascer. Puta tabu! Porque de onde estou a nascer com ele? Ele está se sigue. Libertação a tudo em questão. E eu lhe pergunto. O pai da minha efetiva, não? E o homem disse que... Chefe, ataca aqui em pouco. E lhe prometeram dinheiro. Mas ele perguntou para ele perder. E o casamento já era próximo. Não contou para sair até. O dinheiro não lhe dava. E a sua de novo é pai na cozinha. E quando foi dever dinheiro... Passar a sua culpa de mar. E para fazer problema de casamento. Mas não tem na ele que tem sumido a lua de uma camboa de lá. Eu não sei que se aqui acontece. Na que já sabe. E ele já está lá, são reis. Só que a linha bala. Se quer manter. Para ser para o tambor. Para sugar. Tem que lhe ajudar. De bala, de bala, naí.
Le casamento dele. O mundo acabou de partir. Ele vai me dividir. Mas eu vou mas pedindo ajuda. E afinal, aonde está pedindo ajuda? Eu coloquei de botema e a motora na o motor não conhece o coração desta pessoa. Mas se importa, o porta na vida, eu coloquei. E você lhe deu a porta de entrar na sua vida. Zambé, como ia Zambé? É Deus mesmo, Deus. Bota aí para a motora e a tabernáculo. E para saber dele construir o tabernáculo. Para o tipo de um novo, na mão, e a bato. Ele disse, recebe dinheiro nas mãos das pessoas. Yoka. Esporta. Bíblia declara que o que nós recebemos, pedimos a ele. Mas não existe. Deus existe. A Bíblia diz. Diz a Moisés. O que sua amou. Vai se receber. Não há pouco e a pouco. Olha só o tema malame. E nas mãos de uma pessoa que tem bom coração. Mas não está a pouco. O último é o tema e a pouco. Deus está a temer dinheiro que vem de uma pessoa que tem bom coração. Será que alguém que está ouvindo? Salomão salelo. E Salomão fazia uma coisa. Na santima. Um sentimento. A cultura. Templo. Ele vai construir um templo. Para a glória também. A glória de Deus. A que coisa de suje pai neila. E foi pedindo ajuda no irmão. Pede me tanto ajuda. Quando ele recebeu. E aí ele fica com a tua filha. E ele só sabia receber a camada. Mas vai capitar. Depois de 20 anos. E rama telemi. E rama silêncio. Arrapelei. Ele fez recordar. Como tu construíste aquele templo, mesmo tão antigo, mas tem que saber para mim uma dica: eu contribuí dentro deste templo. Escuta, minha mãe: e aquele templo, quando glória afinal, é um templo que está abaixo da reclamação. É uma pessoa que está cheia em um lugar. Eles estão se alegrando, não vejo outro. Outro lado, na outro lado, ele ia de reclamação. A reclamação. Bíblia do Bíblia. Bíblia. Muito bem, amigos. E só que recebeu Jesus. O que ensina é? Senhor e Salvador. Não estou na é como o templo. Eu sou corpo, já é o templo. Eu vou lhe mostrar. Do Espírito Santo. E eu só não me engano a tata. E Jesus diz, eu e Pai. Tô com a cofanda. E vamos me sentar. Templo é Salomão. E o templo de Salomão. Claro, Pedro. Glória de seu. Mas afinal, é templo é problema. É um templo de problemas. A causa é mini. Acerca de quê? Meu copo da sua casa. Ele teve de ver se ama. Põe a salema. É para ser feito. E ama tua mão na leva de quê? Por isso nós estamos a ver isso. Bate uma joia na ira. As pessoas são recebidas. E só se come templo. O corpo já tem uma pontada assim na ira. Mas fechando sua vida. Se ama problema. É vida de problema. Põe a mini. Por quê? Essa é uma reclamação. Dívida que recebeu. Olha aí a medicina dele. O que você lhe dá conta. Salomão filho, uma batata preta. E Salomão recebeu uma dívida sem tempo. Tanto é. Tempo quanto sujeito. E ele me tem uma camunilha e mora com a toda a casa. Sabia do que Salomão fez. Essa é loucura pana. É como ele fez. De profeta. De profeta. Para sustentar. Eles assustaram. E ainda a mesma palha, só conta. Um cinquanto homem entrava. Na ia com carnavana. E vem privar filhos. Fala que não coma de escravo. E para isso é meus escravos. Eles não sabiam de nada. Essa história é como. Só que será que a partir de mim, o final era uma parte. Da terra da nossa o seu pai, a terra da sua mãe, o pai também já nos tem. Cada culpa na tíquima problema. Morreu já há muito tempo de seu problema. E essa pessoa que te ajudou na vida. Que não é aconteceu em mim, é a madre, é uma dívida que eu digo. Canta. Escuta, meu. Política que tem na cadeira, eu não sei. Não procura só por parte de mim. Eu sou um bom de Bíblia. Isso veja na Bíblia. Falou muito bem. Portanto, com cacá. A vontade que nós procuramos. É válida com sua cadeia. E não é só ele receber. Primeiro, Bíblia diz. Ouça atenção. Tem que ter atenção. Não é receptor na vida. E não vou recepção. Não acabou com sua coisa. E nessas coisas estão recebendo. Não acabou com a sua cara. Porque nas coisas que as pessoas recebem. Essa é que não é risco com que se ame para procurar. É risco também de fazer entrar mais. Se tu que não vai com cadeira. Mesmo essas coisas que tanto faz. Você não discute com Deus. Mas sua camão tem que me perceber. Você recebe como dirão. Razão por la que? É a razão por la que? Me que nós vamos tomber na pia. E muito tempo cair na armadilha. Caca na mancela e a boca. E no caminho de ofertar. Alguém está ali? Eu penso que nem o
C'est un baleine. L'histoire est à moi, c'est mon église. C'est pas un homme anglais, l'anglais. Délivrance n'est pas la climatata. Il y a soit délivrance, mais il y a un peu de problème. Soit délivrance, c'est pas. C'est la libération, mais c'est. Au Pantana. Vos semences. Et puis, vous pouvez être mélange aux Pantana, toi. Mais moi, non, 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 e outro dia eu matei mesmo. Agora, por isso aqui, por essa semana, tem que terminar esse problema. Então, na sala de irmãos, vamos fazer a libertação. Eu paro lá na casa. E só falava dentro. Exprimo o irmão. Espírito de uma mulher. Naquele na. Pergunta quem? Eu sou a mamãe de Cleide. Eu sou a sua filha. Ela tem uma conta de Andrei. Disse, como é que tu entrou aqui? Olha, saia lá. É, me pertence. Me saia, eu tirei Andrei. É, como é que você lhe recebeu? Sabe o que eu fiz? Mamãe, eu vou dar uma volta aí, ela vai logo ter um longo tempo, puxa, tem um terceiro. E a sua mãe dizia que ele foi dar o parto, não tinha nada. Não, as patas chaves de Deus. Eu tomei cargo de tudo. Na futura da maternidade. O patê maternidade. Na sombra de uma maternidade. O freio, roupa de maternidade. Nem na coletada de uma língua, pensei como eu. Não sei quando saiu dele, meu. Mas ela tem cada um nele, eu vou na casa. Ele é uma grande oferta para mim. E agora, como eu gostaria de ir na missão de uma casa. Por isso, você vai utilizar em grande. Aquela mulher entrou com a prostituta no Valamento. E tudo começou ali. Porque as paradas eram incapazes. Porque as paradas eram incapazes. Eles eram caminhos. E uma pessoa que tem mau coração. O possuído homem. Ele abre as portas. E aquele saiba de abrir as portas. E só pode te tirar facilmente. Na mão de assoncelê. E no mundo de mentira. Então, tu tem a igreja na mão na mão. Vou pregar uma igreja na mão. Pedir uma mão que está lá de dama. E um mil de nada, onda, buches. Aí ele sabe lá por aí. Ele trouxe para orar para ele. Ele está tudo de dama com ele também. Eu perguntei, essa buchecha, como é que está? Olha aquele que estava fazendo. Ele foi nos vizinhos. Não vai sair na sala. Como tinha fome. A cu de louço. Ele encontrou arroz. Estava leca com a louço. Quando só comeu arroz. Uma louça eu consegui na guia. Um barco de arroz entrou lá. Um barco de arroz entrou lá dentro. Nosso balama. Arroz cozido. Eu vou ficar na mão na língua porque ele vai ficar preso lá dentro. Um arroz balama, um devinho. E ele que ele fez encher a cara. E a mão de azul e arroz. Eles estão comendo arroz. Isso vai levar 3 anos. Ao final é armadilha. Até que é o sacanagem. É a mesma maneira dele brincar. E a mão de bíblia não diz. Diz a bíblia. E a preço de bonheur. A mais de bonheur. Adonde? Adai, tá? Quando é isso aí? Lo pouco é pensa cá. E a mão que dá. Na minha coisa, ela está sempre em colo. E está sempre em cima. Porque como eu expliquei, tá? E não explicava. A caminho que eu vou gastar lá. E o que eles fizeram? Sincera aí. O sucesso dele. A meu filho, mas a mãe ensina a polícia que vai ter na família. E ele disse, aquilo terminou, ele vai passar na família. E como? É, agora. Porque ele vai subir de novo e pele. E vai comprar agora muitas coisas. Mas eu tomei uma decisão, já não vou querer mais. Aí eu disse, eu sou contra
cet esprit est un mot de constamment. Alors, il y a un esprit qui est un problème. C'est probablement bon et bon. Alors, il y a un problème. Et il se voit qu'il est bon dans le pasteur. Il y a un problème, il y a un problème. Où ton problème à l'Assemblée? Un jour, il y a un problème. Il y a un problème. Il vient, il y a un problème. Car on parle de la terre. Vous parlez de la vie d'un cas d'une présence. Et l'homme est en train d'être au conseil de présence. Voilà, il tombe à l'esprit. On connaît le droit à mon mot. Pessoa terminada. Pessoa perdida. Não comprar de dinheiro. Eu não percebi a nada.
familia solo a la iglesia. Deve estar doendo a igreja. Está santo mulher está na base. É um grande trabalho que se fazer dentro. A sola em si. Esta consciência. Com combate a igreja. E combater a igreja. Por ali. Por quê? Para o seu corpo. Por quê? Porque eu não estou feliz. Está fazendo dormir. Só que não vou morar aí. Se você não lhe você é se instalar. E você vai lhe dar o salão. E eu daí é como suca na sala. Você e ele vão parar somente no salário. E eu quero ter dinheiro. Escuta, minha mãe. A sua combate. Está combater. Porque ele está fazendo a mesma coisa. Você está a contribuir. Quer dizer, ele está contribuindo. Fala que cada chá com a tua mãe ali, muana e a lavar. E somente se a como merecia receber filho de lavar. A quem tem aí? Para lhe levar. Para retirar a parte do problema. E ele retira todo o bolado de lavar. Puxa como a dor de você. E para se a como o tempo dele. A minha trabalha feliz. Ele aceita de trabalhar em vão. Minha revanche. E mais ao retalho. A tua mãe ali, bom. Ele recebeu tudo o que era. Na praça. Regarde la note. La bana mona totité. La bana vioté. Et ça ne peut pas nous abaliser. Et comme une personne qui n'a pas fait ça. Pourquoi Jacob a sala qui est chez vous? Jacob fait ce qu'il a dit. Il y a un problème qui est au fait. Vous avez vu un petit peu de mort. Pourquoi la qui est au fait? Au final, les nains s'abordent. La soie a fait intégrer. Et une manière d'intégrer. A tout quoi ça lui parle. Elle recevait ce qu'elle a parlé. Qu'on sala qui a jamais dit comme au fait. Non, pas c'est pour ma cause de bon. Si la nana moutou. Dès que ça capace. Aïe, elle dit ça, il y a une camarade. Tanto a Jesus.
sabana. Quando fomos dar crianças. A Bíblia é nosso papo. Eles vêm nos buscar. Para que não coma de esclavo. Era para eles ser meus escravos. Você sabe, age na minha boca com o campo. Eles são escravos. A idade deles já era próxima por esses escravos. Não estamos lá fora com todos os santos. Quando você é criança, não vai ser. Estamos comendo a água com o campo aí. Quando vai ter uma idade assim, ativa. Nem era a mão com o campo que vai acabar com esse embaixo. É quando vai ver que essas coisas vão mudar. Você sabe, não tem que a mulher que tem que me botar na lua. Você é criança. Ainda não existe. Sabe por quê? Porque mudou lá na caiu. Só que este dá por isso.
Et on voit que vous spéniez la parole. On voit que vous pas la Bible. Et quand on s'est dit, vous avez monté les réclamations. Ce qui va dans ton cas, c'est que c'est non, deux possibilités de parler. Oh la veille, j'avais dit. Et l'homme est salé maintenant. Le gars, la comtesse. Le gars, la comtesse. Vamos receber o que eu por isso também tem problema de cesárea. Mas sempre com dificuldade. Não vou fazer mais nenhum adivinho. Afinal, vocês vêm. Não vou fazer nada nenhum. Que pagaram a dívida. Não vou fazer nada nenhum. Porque da nossa espada não sai em mão. Oh, eu também. Escuta, meu irmão. Você não tem nada. Você tem de resto de reclamação. Eu já vou na reclamação. Olha, mas todo mundo vai fazer. Você vai ficar mais. Nem ele esforça que quer dizer. Há uma força. E aí ele força. Há uma força. Após a última tumba. E aonde veio uma luta. A luta longa. Foi plantada. E bem a última. E aonde que ele saiu? Lua Sodom. Ele Sodom. A Bíblia diz. Ele saiu. Para colocar aí. Para lhe dizer. E eu não estou na parte. Você que está me contando. Você está dando. De mesmo, sou. Nada que eu sou bom. Eu vou te dar dinheiro. Abraão disse que não paga para não dar dinheiro. Abraão disse que vira com o dinheiro. Mata ele agora. Dinheiro está aqui. Mas Abraão não vai na parte. Abraão está lutando. Por isso que não sabia. Por que Abraão negou? Por que Abraão negou? Abraão negou. Abraão aceitou. Na boquinha do livro. E no mundo do Espírito. Ele é. E ele. Na paia de Deus, porque pode mandar nada para ele. Todos que vão nascer na sua. Antes de compensar a boca, ele aceitou e dá a glória. Abraão negou a glória. É glória que Abraão aceitou. Pega aí o que está com essa como ele não tem. E como eu escuto que vai engrandecer a sua. Nossa, ele é sussa dele. E vou fazer uma fonte da vez. Thank you.
Me parle de ton mot. Vous verrez ce qui va commencer à voir. Je sens une forte présence du Saint-Esprit. Une forte présence de Dieu. Gloire au Seigneur! Gloire au Seigneur! Thank you.
Glória ao Senhor. Para o mundo, coloca as costas na cabeça. Como um pequeno terreno de Deus. Mas o que é que vai declarando? Jubilei que está na mão de um jubileu de Deus. E na lei de a liberdade. Mando de liberdade. O que será que a Jesus é esclavo e a muito tempo? Nunca mais será esclavo. El metro de eso es tan rápido de la lectica de la compa de eso. Agora eu vou pensar. Agora eu vou pensar.